estamos, pessoal, novo ano, novo vídeo. Hoje vou mostrar-vos estes aos escutadores da Marshall. Fones top qualità, como diz o outro. Mas não precisas de vender um rim para os poderes comprar. Porque tu consegues encontrar estes fones, estes headphones, a casa dos 50€. Aí nas Bortens e Fnacs da vida. A versão que eu tenho aqui é a versão com fio. Também existe a versão Bluetooth, mais caro, claro, mas não interessa. Esta é a versão com fio, com ligação 3.5. Também temos um pequeno microfone, ou seja, se vocês ligarem os fones ao vosso telemóvel, vocês podem usar os fones para fazer chamadas também, que é bom. Além de irem ouvir o vosso sonoro, podem atender as vossas chamadas sem stress. Gosto do desenho destes fones e da qualidade de construção deles. Tudo em pele, suave. Estas esponjas aqui também são porreiras, são confortáveis, suaves. Tenho que tirar aqui o chapéu. Assentam bem nas orelhas. Pois, vantagens destes headphones: são leves e fáceis de transportar. Eles dobram-se, podes dobrá-los todos para os arrumar. Facilmente os transportas contigo, seja na tua mochila, no saco de ginásio, na tua mala de viagem, é nas boas. Ocupam pouco espaço e são leves. Outra vantagem, a qualidade de som e o preço que eles custam, como eu já referi. Outro pormenor que eu gosto nestes fones é que tu tens duas ligações, como estás a ver, tens duas entradas 3.5. Tu só usas uma, escolhes, tanto faz lá direito ou esquerdo, não interessa. A outra entrada fica disponível se tu quiseres partilhar o teu som com um amigo teu que esteja contigo. Queres partilhar o teu som, tu podes ligar os fones do teu amigo à outra entrada e o teu amigo vai ouvir aquilo que tu estás a ouvir. Podem ser fones destes ou deste género, tanto faz, não interessa. O que interessa é que a ligação seja 3.5. Acho isto um pormenor interessante. Um pormenor que eu não gosto, um defeito, pronto, pode-se dizer que é um defeito. Se reparares aqui no arco, o arco dos fones, é um arco pequeno, Se tu fores um gajo que tenha uma cabeça um bocado mais volumosa, ou até um cabelo, aquelas cabeleiras enormes, tu não consegues usar isto. O arco é pequenininho e não consegues usar. Por isso, já sabes, não podes ter nem grandes cabeleiras ou nem podes ser cabeçudo. Vou-te deixar ouvir aqui um bocado o som. A qualidade do som é porreira. Claro que aqui através da câmera não dá para perceber, mas dá para ter uma noção, mais ou menos. Eu acho que pelo preço que os consegues encontrar, realmente, ou dificilmente, encontras algo melhor. Além da boa qualidade do som que tens, também vais andar com uns fones que te dão um estilo. Porque Marshall é Marshall. Pessoal, está feito mais um vídeo, já sabem, espero que fiquem bem, que este novo ano vos traga tudo aquilo que vocês precisam e vemo-nos no próximo vídeo.